nossa paraxá de hoje é Tetzavê, ordena. Ordem dada por Deus. Deus disse para o seu servo Moisés que dessem ordem ao povo de Israel. Vocês sabem o que é uma ordem, né? Ordem se cumpre, né, coronel? Lá no quartel, quando o coronel dá uma ordem, ordem é para ser cumprida. O superior determinou, ele deu a ordem, e a ordem, nós só podemos, vamos dizer assim, questionar se for uma ordem absurda, né? Se for uma ordem absurda, nós podemos não cumpri-la. Mas no momento em que é dada a ordem pelo superior para você executar determinada coisa, é necessário que a gente venha fazer. Nossa paraxá está em Êxodo 27, versículo 20, vai até o versículo 10 do capítulo 30. A Haftará está em Ezequiel 43, versículo 10 a 27. E a Brit Hadashá, o Novo Testamento, em Marcos capítulo 5, versículo 1 até o versículo 56 do capítulo 6. Nós temos visitantes hoje aqui pela manhã. Temos aquele senhor aí. É visitante do senhor? Genro do senhor? Senhor, a gente já vê aqui, sempre aqui. Seja um prazer. Fique à vontade no meio de nós. Eu sei que é um pouco estranho toda essa estrutura, porque o povo não está acostumado com isso. Mas Deus já havia prometido a Abraão, há muitos anos lá atrás, que estas coisas aconteceriam. E nós aqui estamos fazendo em obediência à sua palavra. Muitos podem dizer assim, mas por que nós temos que fazê-la? Porque hoje nós temos no meio de nós um Sefer Torá, tá certo? Um rolo da Torá. Você viu que nós fizemos todo o serviço, fizemos o cortejo. E o Sefer Torá não é um objeto de idolatria, certo? Não é algo para ser adorado. O Sefer Torá não tem o poder de fazer milagre na sua vida. Mas a palavra tem o poder de abundar ricamente dentro de cada um de nós. E nós precisamos entender estas coisas. Por quê? Porque você precisa crescer. No período agora do carnaval, nós fomos passar uns dias fora. E nós estivemos numa casa onde a família que ali estava conosco era uma família de pessoas cristãs. E nós sentados estávamos conversando e até então despertou o interesse em um dos jovens de querer saber mais, porque eles não conhecem muito das escrituras, tá certo? O povo vão para as igrejas, mas não é lhes ensinado, eles não estudam a Bíblia. O que é passado para eles é um ensino superficial, onde tenta mexer com o emocional de cada um. Nesta manhã, todos nós temos problemas, não é verdade? Hoje está aqui o meu filho Israel, está aqui hoje, vocês já viram ele? Que eu pedi oração aqui a vocês por ele. Israel está aqui nesta manhã, nós fomos lá e trouxemos ele ontem para estar conosco. A minha filha Camila vai para Alegre, para trabalhar lá, e a gente tem os problemas e temos as preocupações, mas eu não posso vir aqui para frente aqui de vocês e explorar o emocional de vocês. Sabe por causa de quê? Porque enquanto nós estivermos aqui, nós teremos aflições, nós passaremos por angústias, tá certo? Nós vamos ter isso. E se eu ficar aqui trabalhando o emocional de vocês, hoje você se enche, amanhã você já está lá embaixo. Hoje você se alegra em você, Deus, eu te amo, Jesus, como tu és maravilhoso. Amanhã surge um problema, você já não quer vir mais servir a Deus. É assim que acontece com o povo por aí. Por quê? Porque precisam conhecer o Deus que eles servem. O profeta Isaías escreve lá Deus dizendo: o meu povo tem sido destruído porque lhe falta o conhecimento do Senhor seu Deus.
Muitos ainda não conhecem o Deus de Abraão, Isaac e Jacó. Mas nós fomos ensinados de maneira diferente. O Senhor quer nos abençoar? Ele quer. Mas como que Ele vai nos abençoar se nós não obedecemos ou não somos cumpridores da Sua palavra? Não somos melhores do que ninguém. Eu não sou melhor do que ninguém aqui. Mas não tenho ocultado de vocês meus problemas, minhas lutas, minhas tribulações. E não tenho deixado de vir aqui à frente compartilhar com vocês a palavra que não é minha, é dele. Ele é responsável por ela, por fazê-la cumprir. Não sou eu, José, que tenho que fazer a palavra cumprir. Não posso dizer nesta manhã que Deus vai te curar, que Deus vai abrir as portas para você. Eu não posso dizer isto. Porque existe um caminho, está certo? Existe um só caminho que você precisa percorrer para que você alcance a bondade e a misericórdia do teu Criador. Fora disso, não tem como José realizar nenhum milagre para vocês. Olha bem no versículo 20 do capítulo 27. Deus diz assim a Moisés: ordena aos filhos de Israel que eles lhe tragam azeite puro e prensado de oliva para iluminação, para abastecer continuamente a lamparina. Mas lá para o final do ano nós estaremos celebrando qual festividade? A festa das luzes, que é a festa de Hanukkah, a festa das luzes. Qual o propósito ali? De mostrar que o Senhor fez com que a menorá permanecesse acesa por 8 dias. Nós temos aqui, ó, o desenho da menorá, tem aqui? Tem, né? E aqui também tem. Nós vamos falar sobre ela. Quem é ela? Vocês entendem isso? Quem é a menorá? Se você fez uma pequena leitura aqui nessa paraxá, você vai ver que o Criador, ele começa com a questão da iluminação, da menorá, o acendimento da menorá, para depois ir tratar dos outros assuntos com relação aos corranins, aos sacerdotes. A primeira coisa é a iluminação. Quando nós entramos aqui, não havia iluminação nenhuma. Nós só podíamos trabalhar aqui durante o dia. Não podíamos estender o nosso trabalho à noite, porque ninguém trabalha no escuro. Mas você vai dizer, mas tem gente que trabalha no escuro. Tem sim, na calada da noite, na escuridão da rua, ali é um elemento cujo coração mau está ali à espreita de causar o mal para alguém que ele está esperando passar naquela rua. Aqueles que querem praticar o mal, os praticam nas trevas da noite. Alguns se arriscam durante o dia, não é assim? Mas à noite é maior o perigo. Um dia o meu filho ligou para mim, ele era solteiro ainda, ele disse: pai, nós estamos aqui na casa da Ruth e nós vamos sair para lanchar. Quando olhei o relógio, era 30h. Falei: nossa, eles vão sair para lanchar nesta hora, 30h? Eu falei assim: olha, nós temos um limite. Nós somos servos de Deus, temos um limite. Está certo? Quando nós ultrapassamos esse limite, aí nós somos responsáveis por tudo que nos acontecer. Se você ultrapassa o limite da gordurinha, você é responsável por todo o mal-estar que essa gordurinha vai trazer para você, por mais saborosa que ela seja. Não é verdade, Ivan? Tudo que nós excedemos, nós nos tornamos responsáveis. O Senhor nos deu a sua palavra e nos deu aqui limites. Para quê? Para que nós não venhamos a ultrapassar esses limites. Então eu falei com eles: eu não acho conveniente, inclusive o Diego está aqui, Diego estava lá também,
não sei quem mais, não sei se a Manuela estava, eles iriam sair. Mas eu falei, ó, era um período em que acontecia de pessoas quererem matar alguém, e às vezes o cara está lá naquela lanchonete, né, e resolve ir lá matar alguém. Bandido, quando vai executar, não uma ordem do Criador, mas uma ordem que parte dele mesmo, no sentido de vingança, de alguma coisa que lhe aconteceu, ele não quer saber em quem ele vai atirar. Ele sabe que ele precisa ser ágil, ser rápido. E muitas vezes a munição vai pegar alguém inocente. Então eu falei, eu não acho conveniente vocês irem nesse horário para uma lanchonete. Então eles mesmos decidiram ficar em casa, ligaram, e o rapaz foi lá levar uma pizza para eles, e eles ficaram tranquilos, ali puderam estar juntos, sem correr risco nenhum. Não quero dizer com isso que nós devamos viver uma vida totalmente assim, desesperada, né? Não posso ir ali, não posso ir aqui. Mas quando eu falava com esse jovem lá, onde nós estávamos, no dia seguinte nós entramos num assunto em que ele falou assim, mas Satanás tem poder. E eu falei para ele assim, eu discordo, porque a Bíblia diz que todo o poder pertence a Deus. Então, quando eu falei que todo o poder pertence a Deus, a reação dele foi daquela de confrontar. Então, quando eu vi ele reagir para confronto, eu disse para ele, calma, irmão, vamos encerrar por aqui, porque eu estou vendo que você não tem a capacidade de alcançar um conhecimento profundo. Então, é melhor ficarmos como estamos para mantermos a nossa comunhão. Não vamos discutir. Aquele jovem, simplesmente, ele atribui a Satã o poder. Já eu atribuo, segundo as Escrituras, o poder total e absoluto a Deus. Está certo? Nenhum de nós, mesmo como seres humanos, temos o poder, porque todo o poder emanando do Criador, só Ele pode nos dar o poder de fazer ou não fazer. Está certo? Se Satã age causando mal às pessoas, é porque o único supremo Criador de todas as coisas lhe deu a capacidade e o poder para realizar aquele mal. Deus dá o poder ao homem porque ele fala através do profeta Isaías. Eu crio bem e o mal. Nossa, gente, para muitos cristãos é difícil compreender. Eles não alcançam isso. Não, Deus não criou o mal. Por quê? Porque eles acham que Satã é um poder à parte do Deus Criador, tá certo? E que tem poder. Ele é quem criou o mal, não o Deus Criador. Se eu digo que Satã criou o mal e não o Deus Criador, então eu não estou dizendo que Deus não é absoluto em seu poder, tá certo? Ele mesmo diz, não fui eu quem disse, eu crio o bem e também crio o mal, tá certo? Para o Criador, por ser incorpóreo, certo? Ele é incorpóreo, ele não detém em si esta forma humana que nós temos, como o seu filho Yeshua detém. Yeshua detém uma forma corpórea como a nossa. Hoje nós estamos vestidos de pele, e eu não estou aqui resplandecendo nem brilhando diante de vocês, e nem vocês estão brilhando diante de mim. Está certo? Por quê? Por causa dessa vestimenta que nós temos. Mas Deus dá a ordem. E eu vejo assim que muitas vezes nós queremos ir mais adiante, né? Observei o Sula ao ensinar em algumas igrejas aqui e vi que ele não tinha como ir muito fundo no assunto, porque o povo não tem aprendido, não tem conhecido Deus de Abraão, Isaque e Jacó como a nação de Israel. Querendo ou não, a nação de Israel, ela continua sendo a nação sacerdotal, por escolha absoluta de Deus.
Não é uma escolha minha. Por que digo isso? Porque dentro das igrejas existe hoje o antissemitismo. Pessoas que perseguem judeus, que não aceitam judeus, não aceitam esta forma aqui de serviço como nós fazemos. E eu quero dizer para vocês, vocês aqui não são mercadoria para nós. Está certo? Vocês não são mercadoria para que nós, como líderes, venhamos a tirar proveito ou fazer uso de vocês para tirar proveito aí fora. Não. Vocês são pessoas como nós e dentro de cada um de vocês está a centelha do Altíssimo, como também dentro de mim, dentro do Francisco, dentro do diaconato desta casa. E muitas vezes eu não consigo, às vezes, entender as pessoas, por quê? Vamos fazer uma coisinha rapidinho aqui. Eduardo, fecha sua Bíblia. Agora abre sua Bíblia, aleatoriamente. Lê um versículo aí. Você acha que esse texto está falando o quê? Bom. Amém. Orar mais. Subiu o monte. Você subiu o monte, você não deu os R$2 àquele irmão e a profecia dele cumpriu sobre você. Não esqueci, não. Vamos ver aqui. Lucas, abre, fecha a Bíblia e abre, sem, aleatoriamente, vai lá, lê um versículo. O que que você acha esse texto? Está falando para nós como congregação, que a congregação está boa, que a congregação está ruim. Oh, hein? Está falando nada aqui para a congregação? Não? Dudu já entendeu ali que tem que orar, subir o monte, e ele tem que orar pelos líderes da congregação. Ele vai orar pelos líderes da congregação. Vamos ver aqui uma irmã aqui para abrir a Bíblia. Poliana, fala aí. Vai, Poliana, abre a Bíblia aí. Isso, abre aleatoriamente. O que que você entende aí, Poliana? O que que acontece? Obrigado, Poliana. Obrigado aí, Dudu. Obrigado, Lucas. O que que acontece? É muito triste você saber, às vezes, das pessoas. Muitos irmãos aqui recebem de Deus versículos. Uma vez nós estávamos, eu acho que eu já falei com vocês aqui, nós estávamos ali na cozinha da Rehovot, ali na aquela casa lá em cima, Fonte Grande, e era uma época em que os jornais estavam anunciando muito a morte de um artista muito famoso no nosso país. E uma irmã, nós sentados ali em volta da mesa, uma irmã falou assim: engraçado, eu tive um sonho essa noite e o Senhor me deu um texto. E quando ela acordou, ela anotou o texto. Olha bem a diferença. Aqui eu pedi para eles abrirem aleatoriamente, não é? Aleatoriamente. E essa irmã, ela teve um sonho onde lhe foi dado o texto. E nós sentados ali, ela falou: engraçado, eu tive, recebi esse texto, eu não entendo o que é. Falei: vamos ler juntos. Nós lemos junto o texto.
é em Provérbios, se não me falha a memória, 6. E ele diz, falava sobre que a maior alegria para um abortado do que para aquele que não tem sepultura, na tradução que ela tinha. Mais alegria para um abortado do que para aquele que não tem sepultura. E aí a gente, sem entender o que, que está falando, aí eu lembrei da reportagem no jornal. Por quê? Porque o ator, ele morreu e o corpo dele foi cremado. Então, o que me veio à mente? Aí ao coração. Quem é que não tem sepultura? Uma pessoa cremada, ela não vai para a sepultura, vai? Não, eles não enterram o cremado. E a Bíblia estava dizendo que há mais alegria para um abortado do que para aquele que não tem sepultura. Não é uma discussão para essa manhã. E também não é motivo de discussão. Mas é um esclarecimento da palavra. Por que eu pedi que vocês fizessem isso? Porque é muito triste quando você chega e fala assim, eu recebi de Deus uma palavra. Deus vai dizer, vai tocar no seu coração a palavra. Mas tem pessoas que abrem e falam assim, olha, eu não vou à congregação mais não, porque a gente tem orado em casa, e quando a gente abre a palavra, só fala que ali é vaidade. Vocês já ouviram disso? Ali é vaidade, luxo, riqueza. As pessoas fazem assim. E eu ouvi isso essa semana. Então, o que que acontece? Eu fico muito triste porque eu falo, Senhor dos céus, se eu abrir aqui uma palavra, como o Lucas falou ali, o quê? Que a palavra que ele abriu, eu estava falando aos sacerdotes, né? Os líderes de Israel lá do passado. Nem tudo, irmão, nem tudo não. As coisas na palavra que aconteceram foram para tempos específicos, locais específicos e pessoas específicas. Ah, Deus vai fazer se eu começar aqui a campanha da multiplicação do azeite da viúva. O azeite vai multiplicar aqui? Não. Por quê? Porque o azeite multiplicou lá porque tinha uma razão, tinha um motivo. Porque aquela viúva, o seu marido, era mordomo da casa do rei Acabe, e ele mandou matar esse mordomo, porque esse mordomo, na época em que Jezabel estava matando todos os profetas de Deus, ele separou 100 profetas, e dividiu em 50 e 50, e escondeu em cavernas, e alimentou aqueles 50 profetas com o pão do palácio. E quando o rei descobriu, mandou matá-lo. E agora estava ali aquela mulher e os credores batendo a porta porque queria levar os seus filhos como escravo. E aí ela vai ao profeta e o profeta diz assim, o que posso fazer por você? Ó, em casa só tenho uma pequena botija, um pouquinho de azeite. Então ele orienta ela o que ela tem que fazer ali. Mas o texto, quando você pega ali, de segundo Reis, não diz que de quem era quem, aquela mulher. Quem, ela era viúva de quem? Qual era o nome do seu esposo? Mas lá em 1 Reis mostra quem é. Era Obadias, não o profeta Obadias, mas o nome do marido dela era Obadias. E ele foi morto por causa disto. Então houve um motivo, um tempo para acontecer, um lugar e pessoas específicas para aquele acontecimento. Eu não posso ir lá em Jerusalém agora, chegar lá no tanque de Betesda e pegar da água de lá e vir com a garrafinha aqui. No dia que vocês tiverem a oportunidade de ir a Jerusalém, vocês vão lá na nascente do Rio Jordão e lá vocês ganham a garrafinha com a água vocês trazerem. Tem que pagar? Eu não paguei, não. Eu trouxe de graça. Deve ser 10 dólares. Tem que pagar. Então, eu não posso ir lá pegar a garrafinha com água e vir aqui fazer campanha do tanque de Betesda. Porque são coisas para tempo, existe tempo, local e pessoas específicas para Deus realizar os seus milagres. Então, Deus dá a ordem. Azeite. Olha bem para nós aqui.
O que é tudo isso que nós temos aqui? Por mais belo que seja, foi algo que nós sentimos em nosso coração e nós não sentamos, nem desenhamos, nem planejamos. Sem parar, nós fomos fazendo e foi simplesmente acontecendo. É um lugar agradável? É. Não estamos no calor. Quando sair lá fora, todo mundo quer ir para casa logo, né? Para entrar dentro do ar-condicionado. Mas nós estamos aqui, ah, isso tudo é vaidade. O texto, quem foi que leu da vaidade? Poliana, né? Se fosse um mau texto da Poliana, eu ia dizer assim, o texto está falando que nós estamos trazendo pessoas de coração incircunciso. Ah, nós fizemos um seminário aqui e convidamos pessoas de coração incircunciso. As pessoas criam o imaginário e tentam materializar e comparar com o que você faz aqui hoje. Se eu fosse tomar ali pela interpretação minha, do texto da Poliana, está dizendo que nós estamos nos unindo, nos misturando com pessoas de coração incircunciso. E estamos trazendo para dentro da casa do Senhor. Quem é a casa do Senhor hoje? Quem é? Vocês sabem, vocês têm conhecimento disso. A casa do Senhor não é isso aqui não, gente. Se nós saímos daqui e um ladrão conseguia entrar aqui e levar um monte de coisa, aí era a casa do Senhor, ele não podia entrar. Será que é isso? Não. Casa do Senhor hoje, nós somos esta casa onde o Senhor, onde Deus quer habitar. Ele quer fazer abundar dentro de cada um de nós a sua presença. E cada um de nós precisamos entender isso, porque nós temos uma luta constante. Como disse o apóstolo Paulo, eu esmurro o meu corpo a cada dia, porque o bem que eu quero fazer, eu não faço. Mas o mal que eu não quero fazer, isso eu faço. Então, se você ficar, vez por outra, alguém na congregação me manda um texto. Eu olho, vou ler o texto. E busco do Senhor ali o que o Senhor está dizendo para mim, Senhor. O que eu preciso? Porque pode acontecer, né? Mas você vê, Eduardo, sobe um monte, Eduardo, e vai orar. Se Eduardo pegar o pé da letra e não ler o contexto, ele vai trazer uma interpretação da forma dele. Por isso que há muitas pessoas aí fora que não param em igreja, sabe por causa de quê? Porque ele está em busca de uma igreja perfeita. E não consegue encontrar essa igreja perfeita, porque todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus, gente. Se nós estamos destituídos da glória de Deus, como é que você quer encontrar uma igreja perfeita? Não vai ter. O que você vê hoje aí das denominações, são pessoas criando de sua cabeça, de sua mente. O Eterno jamais vai chegar para o pastor Rocildo, se ele te criar no imaginário dele alguma coisa, ele vai achar que é de Deus e vai tocar aquilo para frente. Manuel de Melo, alguém ouviu falar de Manuel de Melo? Você já ouviu, né? O pastor que era, eu acho que da Assembleia de Deus, né? Ele é da Assembleia de Deus, pastor Manuel de Melo. Não conheci ele pessoalmente. Mas hoje em dia não se ouve falar das igrejas dele. Falava-se muito no rádio. Não ouço, não tenho ouvido mais, pastor Ciro. Mas o que aconteceu com o pastor Manuel de Melo? O pastor Manuel de Melo estava na Assembleia de Deus e um dia ele teve um sonho. E no sonho ele olhou para o céu e viu escrito no céu, o Brasil para Cristo. Aí ele interpretou que Deus queria que ele saísse da Assembleia de Deus e fosse abrir a igreja, o Brasil para Cristo. Então você pensa bem o que o nosso imaginário pode provocar. Eu não tenho que me mover para fazer cumprir o que está aqui. O Criador é que nos move e nos leva para fazer cumprir a sua vontade. Nós temos feito coisas de maneira inconsciente. Até inconsciente nós temos feito coisas. Mesmo sem saber. Você poderia ter entrado por essas portas hoje arrasado, cansado, pensando se volta à tarde ou não volta, se vai ou não vai. E agora que você sentou, que você começou a participar do serviço, você já começa a se sentir de maneira diferente. Você começa a sentir uma renovação dentro de você
e um ânimo para você prosseguir. Essa é a finalidade do Shabat. Nos fortalecer e nos renovar para que nós possamos prosseguir. Então, o que eu quero dizer com vocês, irmãos, vocês não são mercadorias. Nós não estamos aqui para tratar a congregação como se fosse uma empresa. Nós não somos empresários. Está certo? As pessoas, almas que estão lá fora, precisando de salvação, não são mercadorias para que eu venha tratar aqui como se fosse uma empresa. Mas o que que acontece? Nós temos os administradores, não temos? Nós temos a nossa parte administrativa, onde tem pessoas qualificadas para isso, para mexer com essa parte. Então, eu não vou ficar agora inventando moda, está certo? Mas precisamos aprender o caminho. Por isso, quando aqui em Êxodo 27, 20, a primeira coisa, ordena aos filhos de Israel que lhe tragam azeite puro e prensado de oliva para iluminação, porque a menorá tinha que ser mantida acesa 24 horas. Tinha que ser mantida acesa. E por isso tinha que ter o quê? O azeite para iluminação. Não era através de nenhum outro tipo de combustível, a não ser o azeite. Por exemplo, a Torá nos exorta que o azeite usado, ele deve vir de azeitonas que foram katit. Que azeitonas são essas? Segundo o Rabino, ele ensina que esse azeite tinha que ser prensado com a mão. Prensado com a mão. É bem mais difícil, né? Mas aquelas primeiras gotas da prensa é um azeite mais puro, clarinho, e que é somente esse tipo de azeite poderia ser usado na menorá. Enquanto o restante da prensa do azeite era usado para outras coisas. Prensado com a mão em vez de uma prensa mecânica. Isso vem nos ensinar que para adquirirmos verdadeiramente o aprendizado da Torá, a pessoa deve utilizar todas as suas energias e potencial e empenhar-se. Como é que eu vou alcançar conhecimento da Torá? Estudando a Torá. Está certo? Nós estudamos para quê? Para que possamos vir aqui ensinar a vocês. Para que vocês também possam aprender. Mas a irmã Maria vai dizer, mas eu não tenho essa capacidade de estudar a Torá. Olha a minha idade. Independente disso, a irmã Maria sempre esteve aqui estudando a Torá. Dia 8 agora, diz que foi o Dia Internacional das Mulheres. Não é verdade? Mas a Torá traz algo lindo de duas mulheres. Vocês mulheres conhecem a história delas? Conhece, Marlene? As filhas de Zelofehad, está certo? Elas eram estudiosas da Torá, embora somente os homens estudavam, mas elas acompanhavam de longe o estudo. E as mulheres não podiam ter o quê? Direito à herança, somente os homens. E o pai faleceu, não nasceu filho homem, o que que vai fazer? Elas foram aos juízes de 100 pessoas, juízes de 500, juízes de 1000 para tentar resolver o problema delas, e não, nenhum deles conseguiram resolver. Vamos fazer o quê? Vamos até Moisés. Quando chega diante de Moisés, Moisés fala assim, eu não tenho solução para o problema, vou buscar o Senhor. E quando Moisés busca o Senhor diz assim, elas têm razão, elas estavam reivindicando o direito à herança, está certo? Porque, como elas justificaram? Porque nós trazemos no nosso nome o sobrenome do nosso pai, né? Trazemos o nome do nosso pai no nosso nome, então nós temos o direito. E Deus diz para Moisés, que assim se faça, que se escreva e que dê às mulheres o direito a receberem a herança. Tão somente elas não poderiam casar com homens de outras tribos, porque as tribos não podiam possuir propriedades das outras tribos. Então, é algo glorioso, porque aquelas mulheres buscavam estudar, estar acompanhando
Para quê? Para que ela pudesse sempre levar as causas delas diante do Senhor. E através dela, todas as mulheres foram abençoadas. Vocês hoje têm direito à herança. Todas as mulheres. Então, é necessário o quê? Que você se esforce. Para quê? Para alcançar conhecimento da Torá. A oliva emana seu precioso líquido apenas depois de ter sido processada através de prensagem e batidas. Tem alguém aqui dentro da fornalha? Não? Não tem ninguém dentro da fornalha? Tem alguém passando pelo funil? Tem? Tem alguém que está sendo prensado, se sentindo como se estivesse passando por uma prensa? Ninguém, que maravilha, todo mundo aqui está abençoado, ninguém aqui está passando pressão nenhuma, aperto nenhuma, né, Claudinha? Está todo mundo bem, glória a Deus. Mas olha só, muitas vezes para alcançarmos determinadas coisas, nós temos que passar pela prensa, né? Nós passamos por tribulações, nós passamos por angústias. Muitas vezes, para aprendermos determinada coisa, nós passamos por sofrimentos. Hebreus capítulo 1 e 2, ele fala que Yeshua aprendeu a obedecer o Pai através do sofrimento que ele passou. Até mesmo o Filho de Deus, para aprender a ser obediente, teve que passar por sofrimentos. Aí vem de lá o pregador e diz que não, está errado. Você não tem que passar por sofrimento, Deus não te fez para sofrer. Será que é isso mesmo? Será então que o Criador não vai ver se eu realmente sou fiel a Ele? Se eu realmente estou disposto a caminhar com Ele? Ah, eu tinha muita coisa, perdi tudo. Sim, o salmista no Salmo 73 diz que quase que ele se desviou, porque ele viu o ímpio prosperar, e ele não, eu oro, eu jejuo, eu vou para a congregação, e não prospero, mas o ímpio está lá fora prosperando. Mas quando ele viu a glória de Deus, ele viu que a vida do ímpio era como um vento, passa rápido. E nós não podemos olhar desta forma. Às vezes eu chego aqui para orar que eu já não tenho mais força. Entendeu? De tão apertado que está, aí eu fico olhando e olho, penso no Senhor e falo. A gente tem que fazer igual o Jó, né? Rasgar as vestes, ficar em silêncio. Estou aqui, Senhor. Se te agrada, como Yeshua disse, se possível, passe de mim. Todavia, não se faça a minha vontade, mas a tua. Que culpa tem o Senhor das tribulações e dos problemas que nós vivemos? Ele tem culpa de alguma coisa? Não. Porque nós buscamos com a nossa própria mão. Similarmente, como resultado de terem sido banidos de um lugar para outro, os judeus, né? E terem sido perseguidos, eles purificaram seus corações e retornaram para Deus. Tem gente aí que só vai retornar para Deus depois que ser bem prensado mesmo. Aí ele vai retornar com toda a sua força, com todo o seu coração, buscando o Senhor com alegria, quer orar todos os dias, quer buscar Deus onde estiver. Só depois de bem prensado, né, Ruth? E cai daqui, cai dali, vai quicando, quebra aqui, quebra outro pedaço lá, vai remendando até, né, irmão? Exatamente. Até então ele reconheceu o Criador. Olha só, 2 Coríntios 4, diz assim: portanto, não desanimamos, ainda que o nosso exterior esteja se desgastando, o nosso interior está em plena renovação, dia após dia. Pois as nossas aflições, leves e passageiras, estão produzindo para nós uma glória incomparável de valor eterno. Pensa bem o que Paulo está dizendo. Paulo foi um apóstolo que provou de várias situações na sua vida. 2 Coríntios 4, 16, versículo 17.
pois as nossas aflições, ele fala que eles são leves e momentâneas, elas não são para sempre, ela vai passar. Estão produzindo, enquanto está acontecendo, está produzindo em nós uma glória incomparável de valor eterno. Sendo assim, fixamos nossos olhos não naquilo que se pode enxergar, mas nos elementos que não são vistos, pois os visíveis são temporais, ao passo que os que não se veem, eles são eternos. E nós queremos ver com nossos olhos o que é externo. Eu não vou encontrar no que é externo. Eu tenho que olhar para o invisível, porque a fé é o firme fundamento daquilo que se espera, mas que se não vê. Que fé você diz que tem se você só crê se você vê? Só crê se Deus fizer, ou se Ele não fizer. Deus então vai dizer depois que Ele fala da menorá, a principal, primeira coisa que tem que olhar, o azeite, precisa ter azeite, 10 virgens, todas iguais, um casamento, todos esperando um noivo, todas dão glória a Deus, todas dão aleluia, todos vêm para o culto, cantam, louvam, falam línguas, têm visões, revelações, não é assim? Todas iguais, mas na hora que chegou o noivo, aí vem o noivo, quantas tinham preparadas? Somente 5, quantas denominações? Todos estão usando a Bíblia, a mesma que eu estou usando nesta manhã. Todos estão usando a mesma palavra, mas apenas 5 eram prudentes. 5 se prepararam. O que nós temos visto desde a paraxá anterior, como essa agora, nos traz ensinamentos profundos, porque no começo eu disse para vocês que quem é o templo? Somos nós, não é assim? Se nós somos esse templo, observando a analogia dos elementos que Deus determinou para a construção do tabernáculo no deserto, houve uma preocupação maior para com a menorá, porque a menorá é que mantinha toda a estrutura iluminada, acesa. E você vai encontrar na palavra, como nós vamos ler, o quão isso é importante, porque estes elementos que nós temos nas Escrituras, onde o Senhor apresenta o candelabro, a mesa dos pães da preposição, o altar do incenso, tudo isso tem um significado para dentro de cada um de nós. Nós não temos o templo em Jerusalém. E se hoje nós somos esse templo, como é que está esse templo por dentro? Como é que está o altar do incenso dentro de mim, dentro de você? Como é que está o altar da oração? Como é que está os pães, o altar dos pães da preposição? Tudo aquilo é um simbolismo para dentro de nós. Lá em 1 Coríntios 6 diz assim, versículo 19: ou ainda não entendeis que o vosso corpo é santuário do Espírito Santo, que habita em vós, o qual tendes da parte de Deus, e que não pertenceis a vós mesmos? Pois fostes comprados por alto preço, portanto, glorificai a Deus no vosso próprio corpo. Nós hoje somos esses mini templos caminhando por essas ruas desta cidade. Eu já falei, torno a repetir, você é um templo por onde você passa, por onde a glória de Deus precisa se irradiar em favor dos homens, onde a luz, está certo? Precisa brilhar no meio desta sociedade. Brilhar aqui entre nós é muito fácil, mas brilhar no meio das trevas é muito difícil. E é lá que nós temos que brilhar. Não é aqui, não. Eu posso abraçar vocês, mas ser um hipócrita. Eu abraço, eu falo bem dos irmãos e depois vou falar mal. Nós somos esse templo, como o apóstolo Paulo.
Paulo fala, e 1 Coríntios 3,16, não sabeis que sois santuário, novamente ele repete, e que o seu Espírito habita em vós. Todos nós trazemos em nós a centelha, somos o santuário que se locomove de um lado para o outro, no meio dessa sociedade. E como é que nós estamos brilhando? João 14, respondeu Jesus, se alguém me ama, obedecerá a minha palavra, meu Pai o amará, nós viremos a ele e faremos nele morada. Ele não está falando de fazer morada aqui, nesse espaço físico, ele está falando de fazer morada dentro de cada um de nós. Então, a menorá, ela representa a nossa maior fonte de sabedoria, que traz o quê? Que é a própria Torá. Este símbolo que nós temos aqui, simboliza Yeshua HaMashiach, onde ele mesmo diz aqui, em João 8, falando novamente ao povo, disse Jesus, eu sou a luz do mundo, aquele que me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. Se Yeshua é a luz do mundo, olha o primeiro detalhe que Deus se apaga. A menorá não pode se apagar. E Yeshua diz que ele, o Pai, vem para dentro de nós. Se Yeshua está dentro de nós com o Pai, é preciso que a luz resplandeça nas trevas, para que os homens vejam as vossas boas obras, boas obras, porque ele é a luz do mundo. Mas ele tinha dito assim, enquanto estou no meio de vós, eu sou a luz do mundo. Yeshua está no meio de nós ainda? Não, ele voltou para o Pai. E agora, o que, que ele disse depois? A quem ele incumbiu de ser luz? A quem? Nós. Yeshua incumbiu a nós. Mateus 5,14. Vós sois a luz do mundo. Uma cidade edificada sobre um monte não pode ser escondida. Mas ele disse para Moisés que primeiramente trate de manter a luz acesa. Jamais nós conseguiremos fazer, mudar ou transformar esta sociedade se nós estivermos nas trevas, não é assim? Nós não cantamos que Deus é luz, nosso Deus é luz, não há trevas nele, não há trevas. Ele é Pai, nosso Pai que através de Jesus, para si nos comprou. Mas, se andarmos na luz, como ele na luz está, nós temos comunhão uns com os outros. Por isso eu não consigo entender, eu falo assim, Senhor, eu estou errado. Eu ouço as pessoas falarem, ouço elas dizerem. Mas, simplesmente, vaidade, de vaidade existe em todos os lugares. Nós não estamos isentos. Agora, pôr o coração nosso em tudo isso aqui, e não colocarmos o nosso coração na palavra, para que a luz de Yeshua resplandeça dentro de nós, nada vai alterar, nada vai mudar. E o nosso propósito aqui é de ver, de pedir que essa luz resplandeça. Eu preciso ser mudado. Estou trabalhando para isso. Trabalhai a salvação da vossa alma, porque a minha alma não está salva ainda. E a palavra manda eu trabalhar cada dia, cada momento, cada instante, na presença do Senhor, para que Ele nos ajude a caminhar e a trilhar caminhos da justiça e da retidão.